No. Buenos días. Buenos días. Para o início deste espetáculo, necessitamos três cositas de vocês. A primeira, uma grande sorrisa em rosto. Sí. A segunda, muita energia. E a terceira cosita, ritmo. Ah, sim! Vai apresentar hoje o trabalho do grupo Circo de Bolso. O espetáculo que eles apresentam é A Caravana Beleza, que foi um dos espetáculos contemplados no edital do Fundo de Cultura da Secretaria Municipal de Cultura de Novo Hamburgo. O Circo de Bolso apresentou esse espetáculo num sábado de manhã, foi sua estreia na Praça do Imigrante em Novo Hamburgo. Nós vamos assistir algumas cenas do espetáculo e também uma pequena entrevista com o pessoal do elenco de A Caravana Beleza. Vamos ver então Caravana Beleza com o Circo de Bolso hoje no Teatro na TV. Que ouço este acordeão pachorrento, me vem a lembrança uma grande artista, estrela do Circo Beleza. Estou falando, senhoras e senhores, daquela que nos trouxe muitas alegrias por muito tempo. Me refiro e falo sobre Rosa Madalena. Toda vez que Rosa Madalena atravessava o picadeiro, ela era a mais aplaudida. Eu disse que cada vez que
Madalena atravessava o picadeiro, ela era a mais aplaudida. Madalena iniciava a sua subida passando pelas coxilhas. Dali, ela encontrava os perônios, para então alcançar o topo do mastro. Senhoras e senhores, Rosa Madalena era uma equilibrista de corda bamba. Rosa, mi Rosa, tu eres tão formosa. Viveu na vida louca, pero em circo se encontrou. Rosa, mi Rosa, tiene mucha energia. Andava de corda bamba, trabalhava noite e dia. Mas quando Rosa não estava sobre os holofotes e as luzes do circo Beleza, ela tinha outra tarefa. Ela era a tratadora oficial dos animais. Percebam, Rosa pulava para a jaula dos leões para tratá-los, para que durante o espetáculo ele não avançasse na plateia e os comesse. De lá, ela pulava para a jaula dos macacos. E então ela pulava de volta para a jaula dos leões. E depois ela voltava para a jaula dos macacos, aqueles animaizinhos que fizeram isto com o meu chapéu. E ela pulava de volta para os leões. E pulava de volta para os macacos. E pulava nos leões, e pulava nos macacos, e pulava nos leões, e pulava nos macacos, macacos, leão, leão. E então, ela subia pelos pescoços das girafas. Ela era a preferida dos animais. Mas quando Madalena estava no centro do picadeiro, sob a sua corda bamba, os holofotes se acendiam todos, e então ela humildemente se preparava. E Madalena se preparava, Rosa Madalena se preparava e se preparava. E então, quando Rosa Madalena saltava, o público gritava alto: Rosa, mi Rosa, não sei por que foi embora. Se foi assim de pronto, não deixasse nenhum cartão. Rosa, mi Rosa, saiu de acerca de mim. O Circo de Bolso é uma iniciativa de um grupo da cidade de Novo Hamburgo, no Rio Grande do Sul. No final de semana, o grupo mostrou o seu trabalho no centro da cidade. Hoje, nós aqui na Praça do Imigrante, nós temos um espetáculo que ele é uma contemplação de um edital de fomento à cultura aqui de Novo Hamburgo. Nós ganhamos esse edital no final do ano passado. Com a verba, construímos esse espetáculo e hoje viemos aqui prestar as nossas contas para o nosso município, com um espetáculo pronto, todo reformulado e renovado. Fala um pouquinho, Tomé, sobre o trabalho de vocês, há quanto tempo já existe o Circo de Bolso, como é que vocês iniciaram essa atividade? Certo, o Circo de Bolso em Novo Hamburgo, ele já existe há quase 7 anos, é uma companhia que vem crescendo, vem despontando, esse já é o nosso 5º espetáculo, estamos firmando raízes na cidade. Esse espetáculo em particular, ele é uma junção de vários outros artistas, de uma outra companhia de circo, de uma companhia de jazz, mais um violinista que vem da cidade de Sapiranga. Juntamos tudo e fizemos esse espetáculo, um espetáculo de rua.
Vocês têm outras apresentações em outras cidades também? Como é que funciona isso, Tomás? Tomé? Sim, nós temos agora, eu não lembro direito a nossa agenda, mas nós temos em setembro, em outubro, nós temos esse espetáculo rodando nos municípios aqui próximos, também no litoral. Estamos dando ênfase a este espetáculo por enquanto, mas para o final do ano já começam a vir as contratações de Natal, então são outros espetáculos que começam a entrar na roda, né? 3781-4442. Este é um telefone de residência, um telefone comercial que é da Companhia Circo de Bolso, que ele toca lá na Casa da Praça, uma ocupação cultural aqui em Novo Hamburgo, que fica no bairro Boa Vista, onde encontra todo esse mix de artistas reunidos num espaço cultural que vem fazendo bastante atividade para o nosso município. Esse é um resultado dessa junção, desse espaço cultural, né? A Casa da Praça, lembra desse nome, Casa da Praça. Novo Hamburgo, bairro Boa Vista, Circo de Bolso, Circo Petit Poá, Companhia Um Pé de Dois, Manute Manolo, tantos outros. Estamos todos aqui prestigiando mais um pouco da nossa cidade e trazendo um espetáculo para vocês. Atenção! Atenção! Atenção!